Dacă eu vreau de primă turmă de gen și povestesc, să îmi sătere cu ce zic am tot. Cum de când n-ar avea încetudiri, nu? Dacă trebuie să vedeți cum. Mie se pare că ai încetudiri de subiecte și ne ajutăm în mândru unde mă civilizăm, mă cultură, e insustentabil. Deci mândru că n-așam de genul orice, asociarea de consumuri, e o zilină. A ultima expresie a sua generativa, do militarismo global, que chama nova, um novo fundamentalismo. Pior que aquele do Bin Laden. O Bin Laden se dirige contra uma parte da humanidade, aqueles que ele chama de anciãs. Mas o nosso estilo de vida hoje acaba com o planeta. Acaba com as gerações futuras. Acaba com tudo. Agora vem a história nossa. Primeira vez que eu vi a ilha de Florianópolis, eu tinha uns 20 anos, eu estou com 75 hoje, era segunda metade da década de 40, a ilha de Florianópolis era um paraíso, era uma coisa incrível na cidade. Foi um dos lugares onde eu aprendi a realmente amar a natureza. A última vez que eu tive lá faz uns 20 anos. Ontem, e anteontem, nós tivemos a oportunidade dando volta por toda a ilha do Carmo, de norte a sul, nas duas costas. Mas que coisa horrível. Coisa horrível. Que urbanização caótica. Feio. Sem a mínima preocupação estética e de fisionomia urbana. Uma parte até chega a ser bastante imponente, aquela parte que parece que a gente está em Copacabana. Mas o resto, não tem um lugar que ainda não esteja invadido. Ora, vocês poderão, podem se imaginar que nos próximos 50 anos possa haver de novo uma multiplicação por 50, como houve? Não vai sobrar nada mais. Portanto, alguma coisa vai acontecer. E para nós apenas um exemplo do que está acontecendo com o planeta. Só que ali é bem mais visível, quem viu aquilo nas duas fases. Aliás, eu me lembro de Porto Alegre, quando eu era criança. Porto Alegre era uma cidade charmosa, grande, pequena. Eu saía a pé, com meu cachorro, no máximo meia hora eu já estava no campo. No campo aberto. E hoje, aquele monstro. Bom, e é porque todo mundo se dá conta de que essa situação que nós vivemos hoje, quando eu digo lá, eu estou me referindo sempre a nós, espécie humana, não a esse aqui grupo. Todo mundo se dá conta de que a situação é sustentável. Por isso, todo mundo está falando de sustentabilidade hoje. Entretanto, a gente vê cada vez mais que mesmo aqueles que vivem usando essa palavra não sabem o que é sustentabilidade. Como se chega a uma situação sustentável? O que são situações sustentáveis? Os economistas falam, inclusive, de crescimento sustentável, mas que absurdo é isso. Qual é o crescimento que pode ser sustentável? Quando nós nascemos, né? Nós duplicamos o peso nos primeiros 3 meses. O bebê que nasceu com 2,5 kg, em 3 meses está com 5. Mas em 6 meses não está com 10. Em 9 meses não está com 20. Aí vai cada vez menos, né? E quando chegamos lá nos 20 anos, nós paramos isso. E eu hoje tenho até 5 centímetros menos do que eu tinha 20 anos atrás. Mas depois a gente se acaba. Então, falar em crescimento sustentável é um absurdo. Os economistas falam, inclusive, que nós precisamos de mais crescimento, desse tipo de crescimento que nós temos hoje, para obtermos os meios para arrumar os estragos que esse crescimento no passado já fez. Isso é pedir mais neve e mais encosta para a bola de neve.
Eu não posso salvar a situação da dona Dinelli como ela é mesmo. Vocês vão trabalhar antes que ela se transforme numa avalanche de violência de atividade tudo pela frente. E se nós olharmos a situação de a mulher do Matanho? Como está o exemplo? A situação da humanidade hoje, nós já estamos na fase de avalanche. Alguma coisa tem que acontecer. Inclusive, a explosão demográfica. Hoje, praticamente, não se fala mais. No entanto, vejam, eu me lembro, 45, quando eu iniciei o estudo na universidade, na Escola de Agronomia. A humanidade tinha 2 mil bilhões de habitantes. Era um número incrível, gigante, que se imaginava. Hoje estamos com 6,2. E a cada ano acrescenta mais 100 milhões. Bom, agora já está acrescentando 120 milhões, depois vai ser 150. Ora, nós observamos a natureza, sempre, sem exceção, quando uma população de uma determinada espécie entra em explosão, assim, isso é um período muito limitado. E acaba, se não houver um freio em tempo, acaba um grande colapso. Eu me atrevo a dizer que lá pelo ano 2050, 2060, ou seja, durante a vida das crianças de hoje, não vão poder me cobrar porque não vou estar aí, mas muitos de vocês vão estar. Até então, vai haver muito menos gente desse tamanho de hoje. Até lá, os grandes colapsos que vão acontecer. Tem em casa. Nós vivemos, fazemos essa loucura que estamos fazendo à custa da pilhagem total do planeta. Aqui nessa paisagem, agora estão começando de novo a destruição dos matafões. Está certo, não é um problema ecológico, é um problema mais estético. Mas é mais uma demonstração da falta total, digamos, de respeito que nós temos pelo planeta vivo. Então, eu vou falar de assuntos mais biológicos, ou agrícolas, etc. Vocês aqui são a favor de ecovinas, não é? Eu quero levantar justamente essa questão da sustentabilidade. Eu vejo que mesmo aqueles que falam, já não sabem como é uma situação sustentável. Se nós observamos o comportamento da matéria, tanto viva como não viva, não podemos, à primeira vista, dividir os comportamentos em estáticos e dinâmicos. O comportamento estático é aquele. Tem uma pessoa lá que está há milhões de anos sem se mexer. Aí não acontece nada. Aquela pedra que os astronautas levantaram na superfície da Lua, a cura que esteve deitada ali sem se mexer, 3 ou 4 bilhões de anos. Uma situação estática. Não confundir com estado. Estático. As situações estáticas são aquelas onde o repouso total não acontece nada. Depois nós temos as situações dinâmicas, que podem ser de muitos tipos. Uma situação dinâmica só é a situação onde só esse movimento. Pode ser caótico. Começa esses bailes modernos para todo mundo aqui de frente a Deus. O que me entende de física, o movimento brahmiano, a nível molecular, o movimento calma. Depois temos os movimentos uniformes, o movimento da Terra em torno do Sol. Também acontecendo 4 milhões, 3 milhões de anos. Pode até o dia estar um pouco mais curto agora. O mais longo, no próximo é mais longo, mas é um movimento uniforme. E a rotação da Terra sobre si mesmo também. O crescimento de uma árvore durante o tempo que ela vive com isso é um movimento relativamente uniforme. Sempre mais ou menos sempre igual. Até chegar a um determinado fim. Depois temos os movimentos exponenciais. Aí começa o problema. Vocês sabem que a curva exponencial
mesmo no papel, não me apresentou até o fim. 2, 4, 8, 16, 32, 64. Depois fomos em 240, mais 480, 500, 1000, 2000, 4000, 8000. Rapidamente se chega à ordem de magnitude insustentável, astronômica. O movimento exponencial se caracteriza por aquilo que os engenheiros eletrônicos chamam de positive feedback, retroação positiva. Voltemos à bola de neve. A bola de neve, à medida que ela rola, ela engrossa, porque tem mais neve colando nela. Não é pesada. Portanto, ela tem que correr mais. Aí cola mais neve. E assim vai. Até a coisa de se descontrolar e transformar em gigantesca avalanche, como falou também, né? Da montanha, da encosta e da quantidade de neve. Vejam, aí nós temos um comportamento que promove uma reação que acelera esse comportamento. Daí se diz retroação positiva, porque a retroação tem o mesmo sinal que a ação. A ação, ou seja, o rolar da bola de neve, promove uma reação, que ela fica cada vez mais grande, que acelera esta ação. A retroação tem o mesmo sinal da ação. Positive feedback. Retroação positiva. Temos muitas coisas assim. A queda livre, por exemplo. Vocês aprenderam na física, quando o corpo cai, ele vai acelerando. No primeiro segundo ele cai 9 metros e 81 centímetros. No segundo, o dobro disso. No terceiro, 3 vezes mais, etc, etc. Mas, pela vida, por mais bonita que possa ser durante algum tempo, termina sempre. O que mais tem mesmo? A bomba atômica. Toda explosão é isso. Na bomba atômica, a tradicional de urânio, quando se rompe um átomo, ele emite em média 2 ou 3. Nêutrons que incidem em outro que também rompe, por assim vai. Então é 2, 4, 8, 16 e vai embora. Agora o Sol, agora vamos falar da bomba H, que é de fusão, não de fissão. Também é outra explosão, pior ainda que a bomba de urânio. Mas o Sol já está prendendo 4 bilhões e meio de anos. Sempre bom. Está ficando um pouco mais quente, era o que a gente falou aqui. A outra falou de mim. Ligar deve ter mencionado esse fato. Mas é uma coisa muito forte. Como é que o Sol não é uma explosão violenta, de uma só vez, como é a bomba atômica? Uma bomba de gás. Porque o Sol, pelo seu simples tamanho, tem retroação negativa, negative feedback. A ação promove uma reação que freia esta ação. O Sol, com aquele tamanho violento que tem, se as regiões, que as reações nucleares do centro, que mantém ele com aquele tamanho, o Sol tem 1.400.000 quilômetros de diâmetro, 100 vezes da Terra, mais de 100 vezes da Terra. A Terra são 12.600. Aliás, aí tem um aspecto que a maioria das pessoas não sabe. Eu pergunto, vocês sabem o tamanho da Terra, mas nenhum sabe. Ah, não sei de cor. Isso aí não precisa saber de cor, né? Basta conhecer o sistema métrico, né? Os arquitetos que tem aqui, os engenheiros. O sistema métrico, como é que foi? Quem sabe explicar como é que foi o resultado do sistema métrico na Revolução Francesa? Veja isso. Um desastre. Então vamos dar uma tarde ou não do céu. É isso. Antigamente tinha cada lugar que era as suas medidas de as suas unidades de medida, né? Os arrozeiros aqui, os lapados, outros braços, assim vai.
os ingleses usavam um livro, né? Um galão, inglês é diferente do galão americano, e assim vai. Aí, na Revolução Francesa, onde eles queriam fazer uma coisa tudo racional, estava tendo que fazer um sistema de medidas uniformes, racionais e científicos. E aí se fez a convenção de que a unidade de comprimento seria um décimo, um milionésimo do quadrante da Terra. Então se definiu, por definição, que a distância do polo ao Equador era 10 milhões de metros, 10 mil quilômetros. Então a Terra tem um diâmetro, uma circunferência de 40 metros. Tá? Depois daí deduziram o litro, o quilo, o quilo, então o litro é um decímetro, um décimo. Um litro é o peso, um quilo é o peso de uma de água, que é um decímetro. Porque assim deduziram tudo, fizeram um sistema racional, onde tu deduz uma medida na outra. Isso é importante que você tenha isso na cabeça. Então se alguém me pergunta, pelo exemplo da Terra, etc., tu calcula na hora. É só dividir 40 mil por aqui. Aí dá um raio, etc. Então, isso era um país. Onde é que eu estava? A reação negativa do Sol. Tu? O Sol é tão grande. E tem o Sol, na verdade, tem uma entidade muito grande. Se não me engano, é 1,9. A Terra é 5 e alguma coisa. Por que não vale 10? Digamos que as reações nucleares no centro do Sol, então o Sol ia aumentar um pouco. Com isso diminui a densidade. Com isso ele diminui a taxa de reação e limpa de novo. Então aí nós temos um equilíbrio dinâmico. Tá? O Sol pode flutuar entre limites, mas muito pequeno. Porque aí nós temos retroação negativa. Se por alguma razão aumentar a velocidade das reações nucleares no centro do Sol, quando nós temos uns 17, 18 milhões de graus, na superfície são só 5, 6 mil. O Sol se expandiria, uma tal se expandir, diminui a densidade, as reações diminuem de novo. Ou vejamos um exemplo mais fácil de entender. Onde a retroação negativa se estabelece sozinha na natureza. Digamos que eu tenho um punho bastante grande, com um furo pequeno embaixo, mas lá em cima tem uma entrada de água bem grossa. O que é que acontece? Como o punho com uma saída bastante pequena, e não pode sair a mesma quantidade que tem grande lá em cima, o nível vai aumentar. Mas à medida que aumenta o nível, aumenta a pressão lá embaixo. Se o punho for suficientemente grande, vai chegar a um nível em que ele não levanta mais. Porque agora, apesar do furo lá embaixo ser menor, mas a água vai sair mais ligeiro. E a coisa se gosta. E se o funil for muito amplo lá em cima, tiver muito volume, então até pode variar muito o fluxo da entrada, ou está forte e fraco, e vai ser sempre mais embaixo. Homeostase. Situação de equilíbrio autorregular. Quanto maior o milagro, mais estável o seu milagro. Quanto menor um açude, mais fácil ele secar ou transportar. Mesmo a história do canguru, ou seja, do mito. Quer dizer, nós temos que ter entrada e saída. Se não sai entrada, ele transborda sempre. Se não é só sair, aí tem aquela seta. Então tem que ser uma situação dinâmica, autorregular. Isso se chama uma situação homeostática. Ela não é estática, ela é estável, autorregular. Uma situação estável pode ser tremendamente dinâmica. Nesse também vai passar muito rápido. O aquário tropical, deve ter aqui gente que gosta de
é quase péssimo, né? No inverno, quando a temperatura externa do aquário está em 15 graus, mas até 25 lá dentro, nós temos o aquecedor e o termostato. Né? O que a gente faz o termostato? Quando está frio, ele liga o aquecedor. E a temperatura sobe. Quando ela chega na temperatura desejada, ele desliga. Também não vai querer fazer sopa de peixe. Tá? Agora, quanto mais preciso do termostato, mais uniforme vai ficar a temperatura da mente. Tá? Quando a temperatura sobe, chega no ponto certo, ele desliga. Quando a temperatura baixa, ele liga de novo. Retroação negativa. Agora, a retroação tem sinal contrário. Enquanto tem a retroação positiva. O feedback positivo acelera a ação e leva para o desastre. Na retroação negativa, a retroação freia quando chega a níveis insuportáveis ou níveis inaltos. Isso vai automaticamente na natureza acumulada com no punho. Todos os sistemas vivos, em todos os seus níveis, seja o nível celular, o nível de tecido, o nível de órgão, o nível de organismo, o nível de ecossistema, de bioma e de Gaia, são tudo situações homeostáticas. Senão a vida não existiria mais. Nós temos uma história de 3.000 bilhões de anos de vida se desenvolvendo, se aumentando cada vez mais a quantidade de espécies, a biodiversidade, e nós hoje estamos representando tudo de novo. Tá? Mas nós não somos uma retração negativa, somos mais um banditismo, uma pilhagem total que está aumentando o mundo. Em todo caso, é fundamental para entender o que é como nos faz. Se nós criamos situações sustentáveis, elas têm que ser homeostáticas, elas têm que ser retroação negativa, que pode ser automática nos sistemas naturais, tanto vivos como não vivos, como esse fundo único, ela é sistêmica, ou seja, a retroação negativa faz parte do sistema. E nos sistemas vivos também. Agora, como nós humanos, reinventamos um pedaço de natureza, fazendo uma lavoura, aí nós acabamos com aquela homeostase natural. Por isso nós precisamos de controle intensificado. Aí nós pegamos ele e dizemos que se necessita de ser todas essas coisas, e temos que mexer, temos que fazer uma retroação negativa artificial. Porque nos sistemas naturais, a retroação é imanente ao sistema. E o desastre que nós fazemos sempre a nossa atividade da natureza é que nós retiramos essa homeostase, que retiramos essa retroação negativa imanente, aí o sistema desanda, e nós temos que botar outro controle, controles artificiais, que são então sempre brutais e perniciosos. Em todas as profissões, especialmente na agronômica, que é onde mais nós tocamos direto com a natureza, nós temos que lidar contra essa situação. Mas isso, não sei porquê, apesar de ser uma coisa tão comum, os engenheiros em geral sabem disso. Quando eles fazem a máquina, eles botam no estágio. Eu sou da época das máquinas de vapor, quando era doente, a gente andava, tinha as grandes locomotivas e automóveis. Uma coisa que sempre chamou a atenção, por aqui não tem gente cuidado do cinema disso, o governador lá em cima. Tá? Ali tinha uma válvula, que era um tubinho, e tinha duas bolas com mola assim. A pressão do vapor fazia essa bola correr. E à medida que aumentava a pressão, elas corriam mais, então elas fechavam a válvula. Não, agora elas abriam a válvula. Para a caldeira para misturar. E quando a proteção baixava, ela fechava. Fazia uma retração automática.
Todo engenheiro sabe o que é começar, se apresenta de outras expressões. Na biologia, nós preferimos a expressão começar. Todo sistema, para se tornar sustentável, tem que ter freio. Agora, por que nós, humanos, necessitamos de ética? Por que não precisamos de ética? Por que nós precisamos disso? Veja, o grande entorno de animais, o Lourdes, conta aquela história quando, na primavera, os jovens, os machos, dentro de uma briga, para estabelecer até que o Lourdes seja a liberatina, não é? A luta chega a ser violenta, e sangrenta, até certo ponto. Mas quando um dos dois nota que vai perder, ele se deita de costas e oferece a ajuda ao corpo. E agora, o outro se retira. Ele não pode morrer. Ele tem um instinto para não morrer nesse momento. Enquanto o outro não oferece a ajuda, ele grita. Agora, nós não morremos. Nós continuamos morrendo. O nosso cérebro nos dá uma liberdade de ação tão grande que nós não temos esses freios. Então, já que nós não temos freios inatos, nós precisamos de freios aprendidos, culturais. Essa é a ética. O resto vem da leitura. Nós precisamos aprender a não fazer certas coisas que nós gostaríamos de fazer. Se não, nós acabamos. E hoje nós estamos acabando com tudo, que nós estamos fazendo muita coisa, porque essa sociedade que nós vivemos hoje, a sociedade tecnológica, acha que tudo que é fatível deve ser feito. Quando muitas coisas nós não devemos fazer. E aí uma dica é essa. Agora, se nós olharmos, há um sistema ainda mais, um exemplo de um estado muito simples, esse é artificial. Aquele tanque que eles olhavam no edifício, não na porta, ele tem a boia na entrada. O que faz aquela boia? Quando o inimigo já não gosta muito, ele abre a torneira, então mais. Quando o inimigo sobe demais, ele fecha a torneira. Já é uma situação negativa, contrária. Se a boia estiver bem controlada, o inimigo já não fica sempre igual. Pode passar a quantidade fabulosa de água. Não é uma situação estática. É uma situação estável, porém dinâmica. E a maioria das pessoas não vê, não faz assim. Os economistas então não fazem essa distinção entre estático e instável. Quando a gente fala de parar de crescer, os economistas, meu Deus, nós queremos a nação. Porque ele não distingue entre estável e estático. Uma situação pode ser estável, mas tremendamente dinâmica como você está. Não quer dizer estagnação, não se mexer mais. Nós temos que mexer dentro de uma autorregulação que evita excessos. Então ela se torna sustentável. No uso de materiais, tem que ser reciclado. Hoje nós tiramos os materiais da montanha, os ecossistemas, e levamos o lixo. E agora estamos promovendo as grandes incineradoras de lixo. Uma via única, e claro que vai ficar muito em breve. Olha, no Rio Grande do Sul nós tínhamos uma maravilhosa mina de cobre. Pelo menos tínhamos 500 ou 1.500. Fechou? E não tinha como. Vocês viram depois disso alguma campanha para economizar cobre? Quando temos eletricista, nós vemos no telefone, no telefone, né? Tudo quanto era feito nesse país. Tem que entrar e vir no corrente de como era. Ah, não vale a pena, o super tiro já não ficou. Bem, quando eu era vivo, houve uma época em que o leite vinha em garrafas de vidro no caminho de alumínio. E ainda era um mundo bem mais civilizado que hoje. E era a porta da frente da porta. Ninguém roubava, né? Imagina fazer isso hoje. Se não roubava, era um chute que eu levantava para fazer. Era muito bem utilizado. Depois falamos de progresso. Mas não pode fazer essa coisa. Em todo caso, nós guardávamos essas campinhas de alumínio.
Meu terceiro ano tem um saco assim. Ele rola no sucateiro. O sucateiro me dava um equipamento de ofensas de picolé. Mas não era por causa desse picolé que ele levava. Se não houvesse nada, eu me levava. É que a gente não concebia, não podia aceitar que o material precioso como alumínio fosse simplesmente fosfato.